Esse trem que vem hoje, aí a marca. Mas é tudo. Essa marca é uma das marcas mais baratas. Esse britânico é novinho. O liquidificador. Segundo o cliente, não esforçou, usou 2 vezes, já fedeu queimado. Fedeu queimado, a notícia já não é boa, né? Aí já abri aqui, já olhei. Olha o tamanhozinho do motor disso. Aí o cliente sumiu o recibo da nota fiscal, né, da garantia, largou pra lá. Ficou guardado lá, a gente vai lá olhar a máquina e pede pra olhar, né? Nem compensa mexer com isso. Então se for comprar um motorzinho disso, miolo lá já foi. Se for comprar um trem desse aqui, tem que, igual na minha cidade, frete, tumultuar, tem que pedir fora. Não compensa a mão de obra. É outro liquidificador aí, ó. Novinho, a marca.